organizada por nós professores, orientada por professores nossos e alimentada por professores nossos. Então o Departamento de Aposentados trouxe para a Inês, neste caso, uma coisinha simbólica. Reflete luz para o olho do observador, que depois, portanto, faz essa comunicação, recebe narquinas, não é? Percepcionamos do objeto, não só de cor, mas também da sua forma, do movimento, pronto, dependendo do que está a ser observado. Pronto, o olho humano, que estamos a falar, é de nós, a visão de nós. Está aqui representado, pronto, de uma forma, digamos, simplificado, não precisávamos de ir a uma coisa muito complexa, mas dá para perceber que faz lembrar uma cebola com várias camadas, não é? Uma dessas camadas é de extrema importância, que é a retina, que está assinalada. Fish are jumping.
Isto é um processo muito simples, às vezes é simples. Está bem? Aquilo que nós tivemos ali a ver, porque está aqui claro. Tudo. Agora já percebemos o que é que isto. Agora, claro que podemos fazer também aqui a situação das coisas fundamentais. Não é? Tens o viver com o vermelho alaranjado. O preto? O preto é qualquer coisa. O ciano e o vermelho alaranjado. O ciano tem azul, lembram-se, o ciano. Azul, verde. De formas, basicamente.